Gente, hoje nós vamos falar o efeito do perdão. Porque amar é muito fácil amar. A coisa mais difícil que tem é você olhar para alguém que te fez tanto mal e você ter que liberar o perdão. Porque é assim que Deus quer. É assim que Deus quer que a gente age, que a gente confia, que a gente entrega as nossas dores, as nossas mágoas na mão dele. Enquanto você quiser agir com suas próprias mãos, fazer justiça com suas próprias mãos, nada vai funcionar na sua vida. Quando você descansa e vê que tem alguém cuidando de você, as coisas começam a acontecer. Então, assim, mas é fácil liberar perdão? Não, gente, não é fácil liberar, principalmente quando você vê que você está fazendo o seu papel, você está fazendo, mas as pessoas continuam na maldade. Por quê? Mas por que que elas continuam na maldade? Porque elas não querem a tua bênção, porque elas sabem que a bênção dela não vai chegar. Então elas querem tirar a sua bênção. E é isso que nós não devemos permitir. Por isso, por mais difícil que seja, a gente tem que esquecer, entregar nas mãos de Deus e não tirar, deixar nas mãos de Deus. Deixar o agir de Deus. Porque do mesmo jeito que eu sou filha, aquela pessoa inimiga sua também é filha de Deus. Então quem tem que tratar a pessoa é Deus e não a gente. Então, quando você começa a visualizar isso na tua vida, você começa a crescer espiritualmente. Ah, é difícil, gente? Claro que é difícil. Claro, servir a Deus é muito difícil. Mas também você vê o que está acontecendo na sua vida e os exemplos que você vê por fora. O que que acontece na vida das pessoas? As pessoas tiram, mentem, sonegam, roubam. E você vê como que é a vida daquela pessoa. De que adianta você ter dinheiro, de você ter querer ter algo e você não poder usufruir? Imagina o que adianta você ter a pessoa mais linda do seu lado e você não ter os olhos para enxergar aquela pessoa linda? Do que adianta você ser linda, linda, maravilhosa, sofrer um acidente e ficar com sequelas? Então a gente começa a raciocinar por aí. Então, eu vou contar para vocês o processo todinho, né, que nós passamos, que a Nayara passou. E muitas pessoas não sabem porque na época eu não falei porque, gente. Até vocês viram como tem maldade na internet, né? As pessoas começam a querer ofender a sua filha, coisa que a minha filha não tem nada com isso. E falaram coisas baseado em hipóteses. No que elas estavam desejando para minha filha. É isso que foi assim, deprimente. Por quê? Em nenhum momento, entendeu? Em nenhum momento eu falei que minha filha estava com câncer. Eu falei que minha filha estava com tumor na hipófise. Mas as pessoas, devido no teu hábito de leitura, né? Então já imaginaram câncer. Não vou dizer para vocês que um tumor na hipófise não seja desagradável, não seja arriscado, claro que é, porque foi quase 2 anos de tratamento até chegar à fase da cura. Então, assim, é um processo demorado, é um processo para a gente que está no meio, doloroso. Quem é que quer saber que está com tumor na hipófise? Que é a hipófise, se você enxerga, se você fala, se você anda, se você ri, qualquer coisa que acontece com você, é a hipófise que manda tudo para acontecer as coisas. E claro que
que aonde que ela estava alojada, gente, ela não corria o risco desses problemas todos. Então, aonde que atacou? A prolactina. Foi até onde que descobriu, sabe? O problema, o tumor na hipófise, porque ela foi fazer um exame e acusou a prolactina muito alta, que é um hormônio da amamentação. Então, foi fazer vários exames até chegar à ressonância magnética do cérebro e foi constatado o tumor na hipófise. Por quê? Em questão de um mês, entendeu? A Nayara foi fazer os exames, tudo, porque foi fazer o pré-natal para poder ficar tudo legal, para poder entrar com a gravidez, né? Que ela iria parar os remédios, tudo para engravidar. Foi quando ela foi fazer os exames de rotina, né? Para todos os exames, check-up todinho, para ficar apta a engravidar. Aí foi onde que foi constatado esse tumor. Então, até então, não tinha acontecido nada. Em 2 meses, aí a Nayara parou de menstruar. Já era dos sintomas do tumor na hipófise. Foi aí que foi feito tudinho, né? Isso é até bom eu falar, porque às vezes as pessoas podem pesquisar melhor, porque isso, várias pessoas, depois que aconteceu isso aí, várias pessoas também passaram por isso. E como Nayara, graças a Deus, foram curadas. E então assim, até isso, gente, os remédios são fortes, né? É remédio caro. Por quê? Porque o SUS, não vou te dizer que o SUS não fornece esse remédio, que fornece, tá, gente? Eu estaria mentindo. Mas a doutora achou melhor não pegar o genérico, pegar o original mesmo. E é um remédio caríssimo, para vocês terem uma ideia, um comprimido é R$ 100. Era na época, R$ 100. Então, foi nessa época, né, que a gente estava com esse problema todo. A gente já fica triste, porque você quer ter herdeiros, você quer, né, ver uma criança nos seus braços. Aí quando começa, epa, aí já começa, aí. Mas o que eu achei mais bonito e mais gratificante, para você ver que como a Nayara é uma pessoa especial. Ela, em nenhum momento, ela fraquejou, sabe? Ela foi para a luta, ela continuou fazendo as coisas dela, fazendo o estudo dela, terminou a pós-graduação dela, terminou o doutorado dela, e eu ficava assim maravilhada com ela. Em nenhum momento ela se fez de vítima, sabe? Porque tem muitas pessoas, por bem menos, se fazem de vítima. E ela não. Ela foi para a luta, entendeu? Para você ter uma ideia, a Nayara tem alguns meses, ela ficou quase 60 dias na Europa, passeando e estudando e trabalhando. E quando a gente, sabe, recebe essa notícia de que conseguiram extirpar esse tumor, gente, é uma benção que vocês não queiram saber. É um trabalho de muita fé, de muita oração. Aí você vê como é que Deus age na vida das pessoas, né? É porque Deus, ele ama todos nós, mas tem pessoas que ele tem um cuidado especial. E isso tudo também requer treinamento, requer o trabalhar do perdão, porque isso tudo ajuda. Porque enquanto você estiver focada na mesma energia do mal, aí você não vai para frente. E é isso que o inimigo quer da sua vida, que você não prossiga, que você seja igual a ele, o pior. Então, por isso que você tem que liberar o perdão. E nessa época toda, que todo mundo sabe, foi a época que
Entendeu? Eu estava separada recentemente, então eu já estava vindo de muitos problemas, né? Aí surgiu dessa senhora falando coisas indevidas e ainda espalhando coisas mentirosas para a internet. Foi isso mais que me deixou irritada com ela. Se ela tivesse ficado calada. Tudo bem, eu só fiz a live mostrando as ameaças que foram feitas a mim. Eu não fiz resenha de canal nenhum, eu não contei nenhuma mentira. É isso que eu quero deixar bem claro. Então, enquanto eu estava magoada, entendeu? Eu estava me igualando a ela. Para vocês verem, a pessoa tem tudo, mas a pessoa tem um devorador em casa, nada para. Olha quantos carros, olha quantas máquinas, olha quantos problemas que surgem. Olha agora, cupim nos móveis novos, nos móveis de 4 anos. 7. Um móvel de 7 anos. Só adultos numa casa. Uma pessoa que mostra que é caprichosa, ter cupim. Então isso é coisa pra gente raciocinar. E isso já vai parte pro lado espiritual. Porque entra o lado do devorador. Porque você faz tanta maldade, e o devorador entra dentro da sua casa, entra em forma de doença, entra em forma de acabar tudo. Entra em forma de destruição. Entra em forma de mania, de pobreza. Então, as pessoas depois perguntam por quê? Ninguém sabe explicar. Eu falo do fundo do meu coração para vocês. Ah, você tem tanto tempo e seu canal é pequeno. Gente, meu canal é pequeno porque meu canal é limpo. Meu canal está crescendo na honestidade. Claro que se eu partir para a Boot, partir para um monte de coisa que todo mundo conhece, que tem aí na internet, claro que ele vai dar uma crescida. Claro. Mas eu não quero isso. Eu tenho muito conteúdo para eu poder me apegar a coisas pequenas. Sabe? Mas o lance, foram mais de 30 canais querendo detonar o meu canal, querendo parar meu canal. Imagina vocês, mais de 30 canais, fizeram, e nesses 30 fizeram, foi aumentando, e botaram vários outros canais medíocres juntos. Porque você vai, entendeu? É como a pessoa fala, eu sou carvalho. A raiz do carvalho é uma raiz profunda. O carvalho balança, mas não cai. O carvalho, quanto mais você bate nele, mais a raiz vai se aprofundando. Quanto maior a tempestade, mais profunda vai se tornando a árvore. Ou seja, mais difícil de ser derrubada. E é isso que as pessoas não entendem. As pessoas querem fazer a maldade. Espera um pouquinho. Então, gente, a certeza que eu queria foi confirmada. A que ponto chega o ser humano? De mexerem com coisas horríveis, porque fizeram de tudo. O ódio que tem, as pessoas se alimentam de ódio. E eu não quero me igualar a esse tipo de pessoas. Então, quando eu vi, né, a que ponto chegaram, foi quando todo mundo achou que eu fiquei com medo, porque coincidentemente ela estava dando strike em vários canais, derrubando vários canais. Mas só que tem
Aí, ai, a Márcia covardou. Claro, gente, que não. Mas eu tive que buscar forças do alto. Então, eu tive que entrar no propósito. Porque o que combate as coisas malignas é só jejum e oração. Como é que eu iria entrar nesse rol aí de maldade, de coisas horrorosas, vendo cada coisa horrível que foi feita? É de dar pena, é de dar pena para pessoas que mexeram com isso. Entendeu? Depois veio gente rogando praga, sabe? Pessoa completamente que não tem condição nenhuma, que devia estar de joelho rogando a Deus misericórdia e não jogar praga. Ah, que o problema que minha filha tinha, minha filha pode ficar cega também. Como é que uma pessoa faz vários vídeos falando que não enxerga? E quer dizer que enxerga agora? Porque usou de vitimismo dizendo que não enxergava? Então são coisas completamente para se pensar, para ver como, a que ponto está chegando o ser humano, aonde que eles têm que se aliar para poder ter algum farelo de pão jogado no chão. A raiva das pessoas é que eu não faço pacto com ninguém, não. Deus que me perdoe. Minha ligação é só com Deus. Não faço pacto. Que Deus que me livre. Não faço. Eu não preciso, porque quem vai me apoiar o meu canal não vai ser. Não vai ser canais, vai ser pessoas que estão vendo meu vídeo, o que eu estou mostrando para as pessoas. Por canal, eu já nem estaria mais aqui. Essa, deixa eu consertar aqui minha florzinha. Essa é verdade, gente. Porque o sonho de muitos é me tirar daí, plataforma. Querem me botar. Não, não aceito que não conseguiram me derrubar. Mas quando você tem a verdade, quando você tem Deus, as coisas só acontecem no querer de Deus. As pessoas têm que entender isso. Então, gente, o que eu quero falar para vocês? A vida da gente só começa a andar quando a gente libera perdão. Gente, liberar perdão não quer dizer que você vai ser amiga do seu inimigo. Não, não é isso. É você dar uma distância. Determinadas pessoas na sua vida. E mostrar que quem está com você é muito maior do que quem está no mundo. Tá bom? Então é isso, gente. Graças a Deus eu recebi a bênção, entendeu? Enquanto as pessoas aí estão tendo casas destruídas por cupim. Isso tudo, gente. Todo mundo sabe quem conhece a palavra. Isso chama-se devorador. A pessoa tem uma vida completamente fracassada e quer mostrar outra coisa na internet. Isso que é triste. Mas isso aí não cabe a mim, não cabe a você. Cabe somente a Deus. E Ele fará o melhor. Beijo no coração. Fique com Deus. Tchau, gente.